Vamos lá. Onde é que eu acho a droga dos disjuntores? Claro que vai estar ali dentro. Sam, Sully, estão aí? Droga, garoto, onde é que você se enfiou? Eu consegui. Foi por pouco, mas... Se vai cortar energia, talvez seja uma boa hora. Tá, eu preciso de um minuto para chegar até o painel. A gente não tem um minuto. O Rafe está para sair daqui com a sua cruz. Pera, quem? Rafe? Rafe tá aqui? É, o Rafe tá aqui. E até agora ele deu o maior lance. Bem, faz um lance. Com o quê? Eu não tenho essa grana. Sully, a gente tá roubando, lembra? E se ele sacar o blefe? Ele não vai. Chegamos a 90 mil. Alguém dá mais? Pessoal, se não pegarmos a cruz, me considerem morto. É. Mas se eu der o lance, estamos todos mortos. Sully, você precisa ganhar mais tempo. Confia. Dole um. Confia. Dole duas. Que se dane. Bem, agora temos 100 mil euros. Grazie. Temos algum outro lance? Agora temos 110 mil euros. Agora que já começamos... Esse lance... Fica frio. Vai sair daí num instante. Assim espero. Ok. Vou ter que quebrar a fechadura. Mas como que... Uma porrada de ferramenta, nem uma serra, velho. Isso. Ok, pessoal, tô na chave. Prontos? Como nunca. Victor? Só um segundo. O lance do cavaleiro, 210 mil euros. 500 mil euros. Vamos logo com isso. Obrigada. Nós temos 500 mil euros. O cavaleiro quer fazer outro lance? Faz um milhão, faz um milhão. Fiquei preocupado por um minuto, Victor. Achei que teria que te matar. Ok. Vamos acabar com a noite dele. Mais alguém? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Vendido por 500 mil euros para o cavaleiro. Senhoras e senhores, permaneçam calmos. A energia reserva será ligada em breve. Sumiu! Anda, sai do caminho! Parem eles! Oh, para aquele cara! Vermont! O que tá fazendo? Tá deixando ele fugir! Você fala! Sparish! Tá? Sam, disse que você pegou a cruz. Tô com o Saldivas bem aqui, quer dar um oi? Ah, moleque! Ele meteu a mão no vespeiro mesmo. Trancaram o salão, os seguranças estão correndo. Victor, cadê a nossa saída? Venho para a entrada da garagem na frente. Só seguir as luzes. Eu levo o carro. O que estão investigando? Fora da vista ao permanecer. Ficano da máscara viva e vi lasciano lì per un anno.
Tem como catar um cara desse? Tem. Era isso que eu queria ver. Nossa, que susto, achei que ele ia se matar. Putz, grila. Tire em mim! Tô perdido! Ah, droga! Nathan, o que tá acontecendo? Ah, estão atirando em mim! Eu falei, a gente devia ter vindo armado! Eu sei. Cara. Troveremo e li riempiremo di buco. Ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato. D'accordo. Oh, o cara vem na minha direção, velho. Eu virei, ele virou junto. Safado. Onde eu vou subir pra me orientar melhor? Nossa, aqui. Nada a ver, né, também que eu fiz. Eu achei que dava, mas nada a ver. Ah, tá, eu lembro dessa parte. Tranquilo e sair caminhando daqui. Essa parte não era bom. Acho que você não devia estar aqui. Nem você? Mas quer saber? Eu não conto se você não contar. Você tem uma coisa que eu quero. E vai ter que me dar. Sério? Olha, eu fico bem lisonjeado, mas eu tô comprometido. Se me dá licença. Eu não tô de brincadeira.
Me dá o crucifixo. Moça, sorte que eu sou um cavalheiro. Porque senão eu... Você o quê? Ah, tá bom. Mas fica sabendo. Eu não queria isso. Então mostra do que é capaz. Não seja tão transportado. Vem cá. Agora me dá o artefato. Sabe quantos artefatos já peguei esse tempo todo? Você vai precisar ser mais específica. Deixa eu explicar melhor. Nossa, tá bom, olha. Eu ainda tô cansado do voo. Filha da... Tá bom, o que mais? Vai continuar pagando de esperto comigo? Ok, fala a verdade. Você não é uma quiroprática. Essa técnica aí não tá ajudando as minhas costas. Parou, parou. Tá no bolso de trás. Onde tá? Conhecer sua amiga Nadine Gross, pelo meu amor. Bom, pois é, tá um caos por aqui. Eles estão tentando manter as aparências, mas estão pirando. Não quero apressar vocês, mas andem logo. Ei, Dan, onde você tá? Boa pergunta, você? Perto do salão. Procura esse letreiro redondo. Fica perto. Letreiro redondo, beleza. Pô, que arrumei uma arma. A gente se vê. Meu letreiro redondo, né? Impossível. Droga. Aí, peguei. Pô, mira. Você tá bem? Sim, aguentando firme. Não posso ir até aí. Você consegue descer? Sim, é, acho que sim. Ok, te encontro na entrada da garagem. Pode ir pro salão. Tá, a gente se vê lá. Eu não sei nem mais pra onde é meu objetivo. Você dá um tiro só.
onde, caralho? Mais alguém? Ah, garagem ali, ó. Na velocidade, senão te segura. Como que eu vou descer agora? Caraca, eu tô muito perdido. Que beleza. Quase que eu bati as botas. Que isso? Vou morrer. De onde? Sem nem de onde eu tô tomando tiro, velho. Senhora, vem os caras do nada, maluco. Então as estrelas vão carregar. Toma, headshot, seu otário. E falta uma bolsa aqui, ó. Talvez nem seja pra descer. Ou talvez seja. Não, acho que não. Com certeza é pra cá. Ah,
cansei desse leilão, hein? Ah, sim, eu também. Beleza, mudança de plano. Tem muita gente tentando sair. A entrada da garagem está lotada. Qual o plano dele? Tem uma fonte logo saindo do salão. Calma aí. Desgraçado, fica me ligando, cara. O abdômen tá doendo muito, velho. Que isso? Beleza, vamos lá. Sai daí, Neita. Meu Deus do céu. Beleza, tamo liberado. Você pegou ele. Vamos. Sam, por aqui. Vem atrás de você. Sam, e a gente já tá ficando sem tempo. Pera aí, cara. Quase lá.
tomou um tiro no Kengo, velho. Alguém pediu uma limusine? Tem que ir lá correndo no meio dos caras mesmo? No meio do tiroteio? Aí. Ah, morri na entrada da limusine, moleque. Caraca, imortal, cara. Morrer de novo. Agora sim, moleque. Vai, vai, vai! Segura! Espero não ir pro inferno por isso. Merda. Quê? Tá vazio. Quê? Como você é imbecil? É seu irmão. Legal. Caveira e ossos cruzados. Muito bom sinal. É a insígnia do Avery. O que é isso? Rodier, Meco, Eris. Em paradiso. Hoje estarás comigo no paraíso. Mas, o que Jesus disse, eu sou um Dimas na cruz. Certo, mas... E esses números aqui, que acham que são? Algum tipo de código? Ou um telefone? Qual é? São datas. Hã? Olha, 1659. O ano que Ivor nasceu? 1699. Deixa eu adivinhar. O ano que morreu? Segundo o que dizem, sim, mas... Então temos a data de nascimento, de morte e o paraíso. A lápide, então, o túmulo. Até o túmulo de Avery. A Catedral de São Dimas. Espera um pouco. O Rafe não está procurando nesse lugar há tempos? Sim, na Catedral. Viram esses símbolos? Sim. Eles são encontrados em túmulos escoceses. Certo? Agora, olha isso. Esse lugar está organizado de forma estranha. Aqui está a catedral. Mas o cemitério está bem longe, aqui. O rei está olhando na área errada. Exato. Gente, vamos para a Escócia. Certo. Espera aí. Se deram conta de que o rei sabe disso? É, vamos lidar com isso chegando lá. Tudo que aquele louco quer é que vocês vão para lá. E ele tem a Nadine e todo o exército dela para ajudar ele. É, mas ele não tem isso aqui. O maior tesouro pirata do mundo está ao nosso alcance. Achei que o objetivo fosse salvar o Sam. E é. Mas são as duas coisas, não? Precisamos do tesouro para salvar o Sam. Como que a Helena aceita isso?
Ah, garoto. Olha, isso não é tão simples. Com tudo que vocês já passaram juntos. Ela não entenderia isso. Você está subestimando ela. Eu não posso arriscar. Nathan, ele está certo. As coisas mudaram, o rei pode estar envolvido e... Eu posso fazer isso sozinho, sério? Ótimo. Bom, agradeço a opinião dos dois, tá? Com licença. Quer me dizer alguma coisa? Olha, eu sei que não foi nada fácil. Todos aqueles anos longe. E sinto pelo que aconteceu com você. Mas não é culpa dele. Nunca disse que era. Ele levou muito tempo para sair desse jogo. Eu obriguei ele a isso? Ele que quis. Ok, ele foi feito para essa vida. Acredita mesmo nisso? Por que tá aqui, Victor? Porque alguém precisa ficar de olho nele. Eu vou? Certo. Também com você. Tchau. Então, eu disse pra ela que o trabalho ia demorar mais que o esperado. O que é verdade. Beleza? Então, o que dizem? O Sam ainda precisa de nós. Bem, ouvi dizer que o clima na Escócia é muito bom nessa época do ano. Bom, o Rafe tá indo com tudo, hein? Estão concentrados ao redor da catedral, isso é bom. Haja cutscenes. Porque teremos o cemitério todinho pra nós. Sully. Sim? Escuta, estamos prontos para ir. Ok, garoto. Boa caçada. Última chance para você vir junto. Bem, a menos que tenha uma escada rolante, eu passo. Certo, nos vemos daqui a pouco. Ei, Nate. O quê? É só que... Se cuida. Ah, me traz alguma coisa brilhante, beleza? Esse é o plano. Bem... Vamos colocar umas flores pro Capitão Avery, hein?